SUV japonês, médio, completo, confiável, espaçoso, mas vende mal. Afinal, por que que o Mitsubishi Eclipse Cross vende absurdamente menos que os concorrentes convencionais do seu segmento de SUVs médios aqui no Brasil? É isso que a gente vai tentar entender agora. Então, bora pro vídeo! Lançado em 2018, o Mitsubishi Eclipse Cross pretendia, claro, que competir com o Jeep Compass e também com SUVs de marca premium, como o BMW X1, o Audi Q3, Mercedes-Benz GLA e outros. E, meus amigos, é aí que mora um grande erro que já a gente vai falar no decorrer do vídeo. E só para você ter uma ideia, lá em 2018 esse carro aqui chegou custando a partir de R$150 mil, enquanto um Jeep Compass partia de R$105 mil. Aí você já viu que realmente Mitsubishi, querendo ser premium, cobrando mais caro por um carro desconhecido, tinha tudo para não dar certo, né? E tem uma coisa que incomodou muitos entusiastas da marca: o nome de um esportivo icônico, Eclipse, ser transferido para um SUV, mesmo que seja Cross. Meus amigos, isso chamou muita atenção e a gente que gosta de carro pensa, pô, o Eclipse virou um SUV que ninguém quer saber, né? Que pena. Mas o tempo foi passando e o carro foi encalhando. Ninguém queria comprar esse carro, vendia muito mal. Mas a Mitsubishi resolveu mexer nas versões e realocar o carro no mercado. Hoje, no começo de 2024, no site da montadora, o carro começa a partir de R$170 mil e pode chegar mais ou menos a R$215 mil, claro que com descontos sugeridos pela marca, né? E mesmo assim, pessoal, com descontos, etc e tal, o carro não continuou vendendo bem. E isso a gente vai ver daqui a pouco. Que coisa, né? Melhorou um pouquinho, mas não fazia cócegas nem concorrentes que também a gente não vê muito nas ruas por aí. E esse aqui, meus amigos, é a versão intermediária do Mitsubishi Eclipse Cross modelo 2020, que é a versão HPE, oferecido aqui na Pali Motors, parceira do canal Tamo Junto. Obrigado também por vocês darem aquela força, curtindo a página deles nas redes sociais, para a gente continuar fazendo conteúdos aqui na loja para você. E olha só, a loja está pedindo R$6 mil, mais ou menos, abaixo da Fipe. Aguenta aí, não sai do vídeo não, que você vai entender por quê que esse carro aqui tem que ser oferecido realmente bem abaixo do valor. E pode ser um bom negócio. E agora vamos conhecer rapidamente, naquele review rapidinho, antes da gente começar a falar de números. Meus amigos, pode ver que o visual do Eclipse Cross realmente é aquele visual genérico da marca. A frente de carros, a identidade global, identidade da marca, carrega também aqui no Eclipse Cross. Por isso que muita gente reclama, um esportivo com tanta identidade viraram um SUV desse aqui, não é mesmo? Pode ver aqui que temos belíssimos faróis com elementos em LED também. Tem farol de neblina, essa grade cromada, ou seja, para a proposta de mercado de um SUV, até que eu acho bonito, na minha humilde opinião, de bosta. E vendo assim de ladinho, você pode ver que o desenho do carro tem aquele recorte tipo um coupé. Interessante, né? Tem gente que acha esse carro esquisito. Mas eu acho até que muito bem acertado, que tem um visual moderno, apesar de ter um visual bem exótico, né? Aqui temos também rodões em liga leve, aro 18, muito bonitos, e claro, freio a disco nas quatro rodas. E o legal, meus amigos, a chave desse carro aqui é presencial, já nessa versão intermediária HPE. Tem sensor nas maçanetas e retrovisores com pisca também rebatíveis, coisa que nenhum Audi A3 sedã topo de linha faz, não é mesmo? A suspensão traseira também é independente, não é eixo de gol não, ou seja, aqui temos um SUV médio que não deixa em nada a desejar. E esse carro aqui, meus amigos, como é um SUV médio, é um carro urbano, e apesar de ter versão topo de linha com tração 4x4, não é um carro para você ficar pegando lama e trilha, veja bem. Esse aqui tem uma altura interessante de 211 mm de vão livre em relação ao solo, ou 21,1 centímetros para você brincar tranquilamente no sítio da sua avó. Brincadeiras à parte, gente, é uma altura boa para você transpor obstáculos urbanos, como valetas, descidas de rampa, etc e tal. E aqui na exótica rabeta você vê um desenho realmente diferente. Temos aqui uma traseira com praticamente, ó, dois andares. Parece aqueles Volvos, parece o Citroën também, lá mais antigo, coisa e tal. Tem gente que acha isso aqui um horror,
fala que parece o carro do Jaspion, eu particularmente achei interessante e até que diferente para essa categoria. Lanternas com elementos em LED, interligação em plástico, aqui no meio tem brake light, isso aqui tudo não acende não, tá gente? Se não me falha a memória também. Muito bacana, etc e tal. Agora vamos ver aqui também o porta-malas, né? Claro que não tem kit gás, afinal um carro turbo com injeção direta e indireta. Porta-malas é muito interessante, com 473 litros de capacidade. Poderia ser maior, né? Porque aqui nós temos uma roda gigante de step, que não é uma quinta roda, mas ocupa bastante espaço. Mas eu acho que o porta-malas não é tão ruim, mas poderia ser melhor. Agora, para fechar essa parte de review externo rapidamente, vamos lá na parte mecânica ver o motor, que sim, é excelente! E esse aqui, meus amigos, é o famoso motor MIVEC, que a Mitsubishi chama assim, 1.5, 16 válvulas, 4 cilindros em linha, injeção direta e indireta, muito bom para prevenir problemas de carbonização, etc e tal. E tem uma vantagem, não é flex, é somente a gasolina, ou seja, você não vai ter problemas com etanol batizado, meus amigos. E outra coisa também, corrente de comando. E esse motor aqui oferece até 165 cavalos máximos no etanol e 25,5 kg de torque. Ou seja, um motor bem suficiente, bem potente, também aliado a um câmbio CVT que simula 8 marchas, meus amigos. Muito interessante. O consumo não é muito interessante, o carro não é econômico, mas não é tão gastador assim. Fazendo na cidade, segundo o Inmetro, 10,3 km por litro e na estrada, 11,9. Na estrada, com certeza faz mais, principalmente se você pisar leve, não pegar muitas subidas, não tiver com carro muito pesado, mas na cidade ele faz aí 9, 9,5, mais ou menos. Belezinha? Por ser um Mitsubishi, a manutenção não é barata, principalmente se for em rede de autorizadas, mas tem oficinas de boa qualidade que só mexem com essa marca. Mas se você for ver um T-Cross 1.4, um Taos 1.4 TSI, tem uma manutenção mais barata, beleza? Agora vamos lá dentro, que tá um calor danado, para a gente conversar sobre números, estatísticas e saber porque esse carro é excelente e não vende quase nada. Partiu! E agora vamos falar de números e estatísticas que comprovam que esse carro realmente nunca vendeu bem. E vendia mal mesmo, e vende mal. Vamos lá. Meus amigos, esse carro aqui foi lançado no final de setembro de 2018, então os emplacamentos começaram em outubro, e em 2018 ficou na posição 140 do ranking da Fenabrave, com apenas 534 emplacamentos. Em 2019, o carro subiu para a posição 99 e emplacou 2.356 unidades. Chegamos em 2020, todo mundo sabe que começou a pandemia, todo mundo caiu em vendas, mas, por incrível que parível, o carro se manteve no mesmo nível e subiu no ranking. Olha só. Meus amigos, em 2020, ano da pandemia, o Eclipse Cross subiu para a posição 82 do ranking, emplacando 2.544 carros, ou seja, um pouco mais do que no ano anterior. Mas, 2021, o carro caiu no ranking e vendeu um pouco menos. Olha só. O carro caiu para a posição 86 do ranking, emplacando 2.325 carros. Em 2022, o carro teve um reposicionamento de versões e preços. E sim, o carro cresceu assim consideravelmente no ranking, emplacando mais carros, mas mesmo assim continuou vendendo mal. Olha só. Em 2022, o carro subiu para a posição 59 do ranking, emplacando 3.723 carros. E finalmente, no ano passado todo, em 2023, lembrando que estamos gravando esse vídeo em janeiro de 2024, tá? Não temos ainda nenhuma estatística desse ano. Mas no ano passado, o carro caiu no ranking, mas emplacou mais unidades. Porém, ficou naquele marasmo ali de vendas bem ruins para o seu segmento, olha só. Em 2023, o carro caiu para a posição 62 do ranking, mas emplacou mais carros, como mencionei, com 3.989 unidades. E agora vamos saber como esse carro ficou no ano passado todo no ranking da sua categoria, que são SUVs médios. Olha só como é que esse carro realmente não tem quase representatividade nenhuma no seu segmento, tanto que muita gente fala que não vê muito esse carro na rua. Olha os números.
E meus amigos, no ranking de SUVs médios em 2023, o carro ficou na 12ª posição do ranking da Fenabrave, emplacando menos que o esquecido Chevrolet Equinox, que ficou em 11º lugar. Até os chineses Tiggo 7 e Tiggo 8 venderam mais que o Eclipse Cross. E vamos comparar com o líder da categoria, que é o Jeep Compass, só para você ver como esse carro aqui é esquecido. E meus amigos, o líder Compass emplacou em 2023 todo 59.118 carros, ou seja, quase 15 vezes a mais que o Eclipse Cross, ou em tese quase 1.500% a mais. E chegou a hora de sabermos por que que esse carro aqui é bom, mas vende mal. Vamos tentar entender agora. Primeiramente, meus amigos, a marca Mitsubishi não tem muitas concessionárias no Brasil, ou seja, poucas concessionárias, pouca penetração no mercado. Isso mesmo, se você tem uma marca e tem poucas lojas para você conseguir distribuir e vender o seu produto, você vai vender menos e não tem jeito. A Mitsubishi, como disse, não tem muitas concessionárias, muito pelo contrário, tem poucas lojas que também, além de causarem assim um espanto para quem vai comprar um carro desse zero, de falar, poxa, eu moro fora da capital, será que tem concessionária lá? Ih, não tem, não vou comprar. Pois é, complica. Fora que, como disse, menos loja, menos vendas. A Mitsubishi também tem um marketing fraco nesse carro aqui, né? Em termos de peças publicitárias, comerciais e TV aberta, tudo em mídias realmente é bem pouco. Por incrível que pareça, nos últimos anos eu tenho visto assim uma ou outra propaganda, mas no geral ainda é pouco, os carros são poucos divulgados, tanto que as pessoas que não são entusiastas e que não estão por dentro do mercado automotivo não conhecem esse carro. Quando vê esse carro na rua, fala, poxa, que carro é esse? E Mitsubishi, eu não conhecia. Pois é, acontece. Lembra que no começo do vídeo eu falei que tinha um problema, que esse carro, quando foi lançado em 2018 aqui, mirava, claro, no líder Jeep Compass, mas também em rivais de marca premium? Pois é, meus amigos, isso daí também teve um probleminha, né? Porque esse carro aqui era muito caro, bem mais do que um Compass, né? Como mostrei para você antes. E a Mitsubishi não é uma marca premium. A Mitsubishi é uma marca mainstream, tradicional, assim, digamos, convencional, como Toyota, como Honda, como Fiat, como Volkswagen. Apesar de ter suas qualidades muito positivas, Mitsubishi não é premium. E você, com um carro que não é premium, apesar de ser muito primoroso, já vou te mostrar alguns detalhes de acabamento, etc e tal, querer competir com carros premium, você acaba sendo tipo pato, que não nada direito, nem voa direito. Ou seja, a marca não é premium, não vende bem como uma marca comum, e não tem representatividade nenhuma no mercado premium. Isso foi um grande erro que a Mitsubishi tentou recuperar, reposicionando os preços e versões, e que já era tarde, né, amigo? Preço não competitivo, mesmo que depois a Mitsubishi tentou melhorar os preços, organizar suas versões, mais simples, coisa e tal, né? Esqueceu essa ideia de querer competir com carro premium. Não deu tempo, não adianta, já era. Meus amigos, e aí você já viu como é que é vendas, ó, bem insignificantes para o segmento. Não tem jeito, realmente uma pena um carro desse vender pouco, né? É até um pouco de injustiça. É um baita carro, meus amigos, aguenta aí que eu vou te mostrar por que esse carro pode ser uma boa para você, principalmente como usado ou seminovo. Enfim, o preço desse carro nunca foi bom, ainda não é bom, é muito caro e espanta muita gente. Falei para você que espanta muita gente. Sim, o preço desse carro aqui, como zero quilômetro, espanta muita gente. E mesmo que no site a marca faça promoções, como as versões intermediárias em diante, o cara não vai querer comprar um carro desse, por motivos que já falei antes. Menos loja, o carro é apagado, não tem um marketing ideal, o custo-benefício não encanta, porque a faixa de preço dele é bem próxima de carros tradicionais do segmento, como Toyota, Corolla Cross, Jeep Compass, etc e tal. O visual é um pouco exótico, quase que erótico. Brincadeiras à parte, gente. Aquela traseira lá com dois andares, tem gente que acha horrorosa. A dianteira, aquela frente de L200 que todo mundo já conhece, né? Esse negócio de identidade visual de marca não é o problema desse carro, ele ter uma frente parecida com outros modelos da marca, não. Isso não é problema nenhum.
mas o visual do carro realmente é exótico. Tem um amigo meu que acha que esse carro aqui parece o carro do Jaspion, de tão exagerado que ele é em linhas e cortes. Eu acho bonito, mas gosto é que nem nádega, cada um tem a sua, mas é de conhecimento geral que muita gente não foi com as linhas desse carro, né? E para fechar essa parte de motivos pelos quais o carro não vende bem, tem aquilo, né? Desvalorização e revenda. Quando o carro é esquecido, a marca não investe em marketing. Tem fama de ser caro de manter. Esqueci de falar, Mitsubishi tem fama de serem carros de manter. Peças caras, difíceis de você encontrar fora da rede de concessionárias, que custam muito caro. Quando você junta tudo isso no mix que eu falei até agora, o mercado sente e o carro fica zoado de revenda. Se você comprar um carro desse zero quilômetro, quando você for revender, vai ter uma queda muito grande de preço. Ou seja, além de ter uma queda muito grande de preço em relação à tabela Fipe, se você quiser vender, vai ter que anunciar bem abaixo da tabela. E aí, espanta compradores, né? Fazer o quê? E agora vamos falar por que que esse carro aqui pode ser uma boa para você no mercado de usados ou seminovos. Zero quilômetro, sinceramente, eu não acho uma boa esse carro não, justamente pelos motivos pelos quais falei anteriormente, mas ele, como usado seminovo, tem um excelente custo-benefício, começando essa parte de coisas boas do carro. Por exemplo, eu estou aqui dentro de um SUV médio, versão intermediária, bem completa, bem confortável, bem espaçosa, que está sendo vendido aqui na loja a R$ 119.900. 120 mil reais, vai, abaixo da Fipe, que é 126 mil e uns quebradinhos. Cara, um SUV 2020, um 120 conto, médio, né, desse naipe aqui, confiável, turbo, realmente uma verdadeira tentação, não é mesmo? Tem um excelente custo-benefício. É um SUV médio, ou seja, é alto, bom para você transpor obstáculos urbanos, veja bem, não é versão 4x4, essa daqui, e mesmo a 4x4 também, gente, não é para você fazer trilha com carro, né? É um carro de passeio, tá? Não é um SUV raiz, mas ele é alto, dá para você passar de boa em lombadas, em buracos, em valetas, descida de prédio, não vai ficar raspando o carro. Ponto positivo para ele. Agora, meus amigos, isso aqui é um ponto positivo para quem mora no Rio de Janeiro. Mesmo sendo SUV, que infelizmente no Rio de Janeiro é muito visado por ladrões. Sim, meus amigos, SUVs aqui no Rio de Janeiro é quase que uma sentença de roubo, mas dentro dessa estatística bizarra, é um SUV esquecido. É um SUV que, apesar de exótico, ele não chama atenção porque ele não está na moda. E isso tem uma vantagem para você que não abre mão de um SUV em grandes capitais que tem maiores índices de roubo, como aqui no Rio de Janeiro, e quer um carro assim que seja mais discreto, mesmo que ele seja com visual chamativo. Olha que engraçado. Bem, isso aqui é uma peculiaridade que eu tinha que falar nesse vídeo para você. Agora eu vou te mostrar rapidamente aquele review rápido interno, só para você sentir como esse carro é em acabamento e alguns equipamentos. Olha só que legal. Meus amigos, começando com esse interior. Olha que bonito. Que legal, um pouco até charmoso, né? O acabamento é excelente, ó. Soft touch emborrachado, plásticos muito bem encaixados, de boa qualidade. Onde tem plástico é muito bom. Macio toque, amigo, ó. Olha que bacana, muito legal o acabamento. Aqui na porta dianteira também, ó, soft touch. Aqui temos um preto piano, maçanetinha cromada, plásticos de boa qualidade, soft touch, ó, courinho. Muito bom. E esse carro é bem completo, mesmo na versão intermediária. Olha que legal. Direção com assistência elétrica muito leve, comandos aqui no volante também. Repare aqui, ó, shift pedal para trocas manuais também, beleza? Volantezinho com couro. Esse aqui é o intermediário, já tem 6 airbags, controle de estabilidade, freios ABS com freio disco nas 4 rodas. E com certeza a estrutura muito bem legal para impactos. E olha isso aqui, meus amigos, o carro tem o famoso head-up display. Cara, você aperta o botãozinho aqui, ele sobe, ó. Olha que legal, você consegue ver coisinhas do painel ali, ó. E você consegue também regular a tela, ó, para você conseguir ver. Muito bacana e diferenciado, né, gente? Qual o concorrente do segmento tradicional de SUVs médios que tem isso? Desconheço. Ar-condicionado digital automático com duas zonas.
freio de mão eletromecânico com função auto-hold, retrovisores que rebatem de forma elétrica, ó, nem o Jetta GLI de 240 e poucos mil reais tem isso. Bem, nem tudo são flores, né? Temos aqui vidros elétricos, travas elétricas, só que apenas nessa versão aqui, no caso, o vidro do motorista é automático de um toque, né? Fazer o quê? O espaço interno também é excelente, ó, para o motorista aqui, ó, show de bola, gente. Regulagem elétrica dos bancos com várias funções, ó, cheio de sacanagem, muito bom mesmo. O espaço interno desse carro é muito bom aqui atrás também, excelente, como todo SUV tem, ó, teto mais alto. O banco tá regulado para mim lá na frente, ó, olha isso daqui, gente, muito espaçoso, pés aqui circulam excelentemente bem. Faltou uma saída de ar condicionado, né? Nessa versão aqui não tem, mas tem aqui, gente, ó, uma tomadinha de força para o seu carona na viagem, ligar o celular, carregar e curtir a bordo, jogo da galera. E como você está vendo no vídeo aí, o carro também tem bancos em couro já na versão intermediária. E temos aqui uma multimídia bem interessante, temos Bluetooth, etc e tal, entrada USB, que são duas, temos aqui telefonia, espelhamento de smartphones e também aqui, ó, navegação que já vem embutida do tipo offline, ou seja, bem competente o sistema de mídia, né? Você viu aí que o carro realmente é bem completo. E olha que isso aqui não é um review detalhado mostrando os mínimos detalhes, não, né? Além disso, como um bom carro japonês, é muito confiável. Ah, Vinícius, mas é motor turbo com injeção direta, cara, direta e indireta, dificultando carbonização de válvulas, etc e tal. Não é flex, você não vai ter risco de ficar usando etanol batizado e ferrar seu bico de injeção, ou seja, bem confiável, moderno e tecnológico, anda bem, tudo bem que não é tão econômico, mas não é gastão. Ou seja, meus amigos, é um carro realmente que, se você quer um SUV discreto, completo, espaçoso e que seja esquecido, isso é bom para as grandes cidades. Recomendo totalmente esse carro, que é desvalorizado, você não comprou zero, seminovo é o que há, meus amigos. É isso aí, ótimo carro, né? Pena que vende mal. Mas é isso aí, eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui no canal. Finalmente conseguiu entender comigo por que que esse carro é muito bom e vende mal? Pois é, larga o aço nos comentários se você teria ou não teria um carro desse, acha muito caro, até como usado, dê a sua opinião sincera nos comentários. Compartilhe esse vídeo com todo mundo que você conhece em grupos, WhatsApp, redes sociais. Siga também o canal nas redes sociais, deixe aquele seu like para fortificar o nosso trampo aqui no YouTube. Confira os outros vídeos, se você gostar, se inscreva, caso não seja ainda, é de graça, não dói, e clica no sininho das notificações. Se você gosta de videogames antigos, conheça o meu canal de Retro Games, o Videogame Lifestyle. Mas tamo junto, pessoal, até o próximo vídeo, um forte abraço, valeu!